Queridos irmãos, irmãs, você também que nos acompanha através da TV Evangelizar, através dos aplicativos, da internet, celebrando esta Santa Eucaristia, este domingo tão profundo, este domingo tão alegre, porque liturgicamente ainda vivemos o domingo da ressurreição. É terça-feira, da oitava da Páscoa, mas a alegria do ressuscitado, ela se expande. A alegria do ressuscitado, ela vai além, como nós cantávamos no Salmo. A alegria do ressuscitado, ela transborda. Transborda na vida, transborda na nossa realidade. Não é só aqui na igreja e na Eucaristia que nós vamos viver esta alegria do ressuscitado, mas é uma alegria que nós vamos vivendo todos os dias. No nosso trabalho, na universidade, na faculdade, nós somos chamados a transmitirmos esta alegria. Papa Francisco, na sua exortação apostólica, Evangelii Gaudium, fala bastante desta alegria e inclusive recorda de cristãos que andam com o rosto, parece que ainda estão numa eterna quaresma. É como se sempre fosse quaresma, e na verdade é o contrário. O domingo de Páscoa se estende justamente para que nós possamos compreender que nós vivemos uma eterna ressurreição. É ressurreição, é vida nova, é alegria. Por isso a alegria hoje de Maria Madalena no Evangelho, ao encontrar-se com o Senhor. A tristeza estava no seu coração. O Evangelho de hoje é continuação do Evangelho que nós ouvimos no domingo. No domingo, uma das sugestões do Evangelho, para a missa da manhã e para a missa da noite, era um pouquinho antes deste Evangelho que nós ouvimos. Maria Madalena sai ainda de madrugada, vai até o túmulo, vê que ele está aberto, corre, chama os apóstolos, vem Pedro e o discípulo amado, eles voltam a anunciar para os outros que algo aconteceu, mesmo ainda sem compreender. João diz, né, eles não sabiam muito bem o que estava acontecendo, mesmo sem compreender, voltam para anunciar aos outros. Mas Maria, como é uma discípula fiel, não fazia parte do grupo dos doze, mas era tão fiel quanto os doze, Maria Madalena permanece ali no túmulo. É como se ainda procurasse respostas, não está satisfeita simplesmente com o que viu, não porque não tinha fé, mas porque sabia que o seu Senhor ainda tinha algo a mais reservado. Mas vem as lágrimas, porque sente a ausência do seu Mestre, do seu Senhor. É interessante olharmos para a figura de Maria Madalena, porque representa toda a igreja, toda a comunidade, cada um de nós, que ainda hoje vivemos essa espera, essa expectativa, e muitas vezes com lágrimas. Porque ainda, claro, já vivemos o Cristo ressuscitado, mas ficamos aguardando a sua segunda vinda, a vinda definitiva, a parusia. E quantos de nós que somos acometidos pelas lágrimas? E que Jesus, primeiro os anjos, né? Mulher, por que choras? Depois vem a pergunta também do próprio Jesus. Mulher, por que choras? Talvez a pergunta hoje para cada um de nós. Por que choramos ainda? Se Cristo está vivo, se Cristo está ressuscitado, se Ele é a nossa esperança, se Ele é a única certeza que nós temos de que um dia também nós iremos ressuscitar. É interessante porque Maria estava ali junto com Jesus, mas para ela parecia que era o jardineiro, alguém qualquer que estava por ali, mas quando Jesus pronuncia o seu nome, ela então identifica. Não identifica só como Jesus, mas ela sabe, é o meu Senhor, Rabuni, o meu Mestre. Olha a profundidade do nome. Jesus nos chama pelo nome. Que voz é essa de Jesus que toca os ouvidos de Maria Madalena? A mesma voz que tocou os ouvidos de Pedro quando estava lá pescando no mar da Galileia? A mesma voz que tocou Zaqueu quando estava do alto da árvore e disse, desce porque hoje eu vou na tua casa. É a voz hoje que chama Maria. E é a voz hoje que chama o nome de cada um de nós. Cada um de nós, João, Pedro, Antônio, Maria, Ana, Paulo, Cláudia. Cada um de nós, Jean, a voz de Jesus. Foi tão grande este reencontro, tão profundo, que Maria volta e anuncia,
Ele está vivo. Eu vi o Senhor. Isso é evangelização. Isso é levar a palavra de Deus. Podemos proclamar para o mundo: eu vi o Senhor. Que hoje a presença de Jesus na Eucaristia, que hoje a presença do Senhor na palavra, também possa nos dar essa certeza: eu vi o Senhor, e possamos proclamá-lo para o mundo. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado.